Oi gente, boa noite, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus. Ignora esse cabelo aqui que tá todo bagunçado. Tô um pouco sumida daqui do YouTube, né? Quase não estou gravando vídeo. Por conta dessa quarentena, os meus filhos estão ficando em casa. Eu tenho uma criança deficiente, né? Uma moça deficiente, a menina de 13 anos. E tem um menino de 3 anos que não quieta um minuto. Então, acabo ficando na correria para estar cuidando dele, para estar cuidando de casa, e aí não tenho tempo de estar gravando. Mas vou fazer o possível para pelo menos gravar um vídeo por semana e estar postando para vocês. Hoje aqui em casa, eu e meu esposo decidimos fazer... Hoje é véspera do São João, né? Hoje é dia 23. Então, a gente decidiu fazer um jantarzinho simples aqui em casa, arroz, mandioquinha, uma saladinha, uma carninha assada. E aí eu vou estar mostrando tudo pra vocês. A gente fez também uma fogueira. Vou mostrar agora ali, acendendo. E vou gravando aqui aos poucos pra vocês, tá certo? Então vamos acompanhar essa noite aqui comigo. Espero que vocês gostem do vídeo. Não se esqueça de quem não for inscrito, se inscrever no canal. Deixar o like e deixa um comentário aí também pra estar me ajudando, ok, gente? Então vamos comigo. Então agora eu tô descendo aqui, né? Eu já dei banho nas crianças, já tomei meu banho também, todo mundo já tomou banho, agora já falta 5 minutos para 6. Barulho dos pássaros. Agora eu tô descendo aqui para frente de casa pra gente acender a fogueira, vou estar mostrando para vocês como meu esposo faz isso. E depois a gente vai ficar aqui nesse corredorzinho, viu? A gente vai ficar aqui porque lá na frente está ventando muito e tá um pouco frio, né? E aí a minha filha não pode estar tomando tanto frio assim, tanta friagem, tanto vento. Então a gente prefere ficar nesse corredorzinho aqui e sempre a gente vai lá na fogueira, dá uma voltinha lá, fica lá perto, tá ok? Então vou virar a câmera aqui para mostrar aqui para vocês. Aí aqui na frente tá meus dois príncipes. Dá oi pra câmera. Fala oi aqui para as meninas. Boa noite. Fala oi aqui para as meninas. Fala tudo bem, meninas? Tudo bem, Dina? Bora cá fora, fogueira. Fala oi, amor. Boa noite. Bora lá? Bora, colocar fora a fogueira. Então, vamos que vamos. Aqui tá um pouco escuro. Aí, gente, ó, a tradição aqui é fazer a fogueira bem em frente à porta, sabe? E aí tem uma simpatia também de colocar certo as partes ali dos pau, o pé, né, do pau, não sei quanto que fala, e acende. Agora essa fogueira aí vai queimar a noite inteira, né? Vai pegar fogo ali e queimar a noite toda. Aí, gente, agora a fogueira já pegou fogo. Agora eu vou abrir a porta de casa ali e colocar minha menina na porta, porque aqui tá frio. Tá muito frio aqui fora. Então eu vou colocar ela na porta para ela estar vendo aqui a fogueira. Aí, gente, a fogueira tá lá, daqui a gente está vendo aqui da porta. E aqui está minha princesa, a irmã dela fez esse desenho aqui no rosto dela. Olha a irmã comendo bolo, fala oi. Oi. Também tá com desenho no rosto, né? E aqui tá meu menino lindo, todo bagunçado já tirou o chapéu, já tá descalço, o chapéu tá aqui. E é isso, agora a gente vai pro fundo. Então, gente, a louca, né, fez aqui 2 tranças
né? Para divertir a criançada aqui, né? E igual eu tinha falado para vocês, todo ano a gente tem essa tradição aqui na Bahia, né? De estar fazendo fogueira, a gente faz um almoço dia 24. E tem 2 anos que eu não faço nada por causa da minha filha que tinha adoecido. Só que ontem eu parei e pensei, minha filha tá comigo, eu sinto que ela vai ficar muito feliz de eu fazer as brincadeiras aqui hoje com ela, né? Incluir ela também. Então eu resolvi fazer uma jantinha, coisa simples, vou mostrar pra vocês. E ficar aqui divertindo um pouquinho com eles até mais tarde. Já acendemos a fogueira, igual eu mostrei pra vocês, né? E vamos tentar se divertir aqui um pouquinho, tá bom? Vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês como é que está essa simples mesa, mas foi feito com muito carinho pra eles. Aí, gente, igual eu mostrei pra vocês mais cedo, eu fiz a canjica, ficou muito boa, ó, bem cremosa, tá vendo? Fiz o bolo de milho, aí eu fatiei ele, coloquei assim, um biscoitinho que eu ganhei. Aí pra janta eu fiz arroz, uma maionese, mandioca e meu esposo tá ali assando uma carninha, já já eu mostro pra vocês. E aqui tem alguns doces, que é aquelas tubito, que é paçoquinha. Então ficou assim a mesa. Aí ficou assim, gente. Coloquei essa toalhinha de mesa, tá vendo? Essa toalhinha, não lembro o ano. Eu assinei uma rifa não, bilhetinho de escola, época de São João aqui na minha cidade, no valor de R$2. E aí eu ganhei uma cesta básica enorme, enorme. Aí eu guardei, essa toalhinha veio junto, né? Aí eu guardei. E hoje eu coloquei aqui na mesa. Então a mesa ficou assim, tá vendo? Bem simplesinho. Bem simples. Mas tenho certeza que eles estão amando, ó. A gente vai comer agora, antes de assar o churrasquinho ali, comer a canjica ou um cafezinho com bolo. E depois a gente vai jantar. Então, gente, finalizar o vídeo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Não deu para me filmar muito, porque acabei ficando brincando com meu filho, se divertindo um pouco com eles. Então, não filmei mais, tá bom? Mas espero que vocês tenham gostado do pouquinho aí que eu gravei. Então, super beijo, fique com Deus e um feliz São João para cada um de vocês. Beijo grande, tchau, tchau.